gravando esta bênção aqui na cidade amiga de Armazém. Este é o meu sobrinho neto, o Henrique. E quero trazer na pessoa dele todas as nossas crianças para esta bênção também. E quero hoje lembrar um dia muito especial, dia de Santa Maria Madalena. A nossa saudosa mãe chamava-se ou chama-se Madalena. E a palavra de Deus diz que Maria de Magdala, por isso Madalena, cidade situada na Galileia, é a mulher que, segundo os evangelhos, seguiu constantemente Jesus até os pés da cruz. Seu ardente amor foi recompensado com o fato de ser a primeira a reconhecer Jesus ressuscitado, o qual fez dela a primeira missionária. Vá encontrar os meus irmãos. Então Maria Madalena foi anunciar aos discípulos: eu vi o Senhor. A santa que hoje celebramos seja para nós modelo de fidelidade ao Divino Mestre e de amizade com Ele. Por todas as mulheres, por todas as mães e pelo fim da pandemia, digamos: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Que seja mais esse dia todo em louvor a Jesus e a Maria. Acompanhe-nos na intercessão de São Pedro Apóstolo, de São José, de Nossa Senhora dos Navegantes, de Santa Maria Madalena, da bem-aventurada Albertina, da Santa Dulce dos Pobres, as bênçãos e a proteção do nosso Deus, também na invocação daqueles santos das causas impossíveis e desesperadas, São Judas Tadeu e Santa Rita de Cássia. Abençoe-nos o Deus da vida e vida para todos, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. A todos, muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor.